deeply honored by your presence here today at an occasion that is as significant as it is historic for the Ismaili Muslims worldwide and for myself. Today's ceremony has a very special meaning for us because it marks much more than the foundation of a place of gathering for the community. Dedicated to the preservation of spiritual values, the promotion of social development, and the enhancement of intellectual discovery, the Centro Ismaili will seek to contribute to the enjoyment by citizens of Lisbon and visitors alike of spaces and buildings whose inspiration will aim to empathize as well as expand our cultural horizons. A nossa comunidade está em Portugal há quase 50 anos, o Centro Ismaili faz agora 25. Eu penso que ao fim dos meus 25 anos e ao entrar nestes segundos 25 anos, houve uma transformação total da nossa posição na sociedade portuguesa. E o Centro Ismaili creio que tem um papel crítico nisso, porque permitir-nos ter, antes de mais, um sentimento de orgulho enorme por este edifício, que é um edifício absolutamente extraordinário. Permitimos ter um ponto de ligação para também visível, muito visível, high profile, para com a sociedade e, portanto, isso deu-nos mais responsabilidade, deu-nos mais projeção, deu-nos mais visibilidade e, portanto, eu acho que contribuiu de forma muito, muito importante para o desenvolvimento da comunidade nos últimos 25 anos. Pessoalmente, o Centro Ismaili deu-me uma oportunidade para eu poder desenvolver pessoalmente, espiritualmente, profissionalmente e institucionalmente. E eu acho que esse deve ser um sentimento de toda a comunidade. O centro foi um marco da nossa história. Quando as portas do Centro Ismaili Lisboa se abriram há 25 anos, foi o primeiro edifício deste tipo na Europa continental. A visão original era ter um Jamaat Khana mais pequeno, rodeado de residências para os membros do Jamaat. O planeamento desta visão começou em 1979, quase 20 anos antes da inauguração do centro. No entanto, só muitos anos mais tarde, o projeto evoluiu para um Centro Ismaili. O Centro Ismaili teve vários pontos importantes na história. O primeiro ponto foi em 1979. Só em 1983 que Azimão teve tempo a viver o terreno. Entretanto, nós fomos ver o terreno e levei Azimão até, tivemos que subir até onde está o Jamaat Khana agora. E Azimão olhou o terreno de cima para baixo e disse que, olha, eu quero o Jamaat Khana aqui. Portanto, o Jamaat Khana e as instituições, portanto, ele começou a desenhar. Nós tivemos um trabalho tremendo. E foi em 86 que a Azimão aprovou que fosse feita a escritura do terreno. Portanto, estes foram marcos históricos, está a perceber, né? 79, 83, 86, portanto, foram momentos muito importantes para a nossa história. Entre a compra do terreno, em 1986, e a cerimónia de lançamento da primeira pedra, 10 anos mais tarde, foram desenvolvidos, apresentados e revistos muitos projetos para o espaço. Por fim, foi tomada a decisão de dedicar mais espaço ao centro, em vez de ter residências para o Jamaat. Tanto os habitantes de Lisboa, como os membros do Council, ficaram curiosos com esta mudança de estratégia. Efetivamente, essa era uma questão que se colocava nas mentes das pessoas, sendo um Jamaat pequeno, global, também um país pequeno, né? Porque é um centro desta dimensão, high profile. As pessoas questionavam-se, e nós próprios também questionávamos, tá? Tanto investimento, tanto dedicação e empenho para um país pequeno, chamado pequeno, não é? Efetivamente,
posto durante muito tempo essa questão. Porquê? E, na realidade, pronto, o irmão tinha uma visão bem distante para o centro. As aspirações, o pensamento era muito mais avançado. E depois, no decorrer dos tempos, veio provar que, efetivamente, que as aspirações do irmão em relação ao centro, a visão era muito mais. Era uma visão muito mais alargada, com um ângulo muito maior. I wrote a program for Ajahn Mam Vipul, and the program consists of what spaces do you need? Okay. You know, of course, the Osemi, the Chamatka. Okay. Second thing you need is you need classrooms for religious education. Third, and this he was, you know, he was, we need a social hall, right? And the reason social hall is Ajahn Mam Vipul said that do not think that the Chamatka is only a place for prayer. It is a place where the Jamaat congregates and there is social interaction. And therefore, you will see all new Jamaat Khanas worldwide always now in a social. O objetivo do complexo, de 18 mil metros quadrados, era criar uma série de espaços e edifícios cujas dimensões culturais e sociais se complementassem. As propostas para a concepção final do centro foram apresentadas por vários arquitetos de todo o mundo. O arquiteto Raj Rival inspirou-se na diversidade da arquitetura do mundo muçulmano e nas tradições de construção da Península Ibérica. The Raj Rival's thinking by creating a central courtyard which mimics to a great extent the scale between the court of the lions and the myrtle court from Alhambra, and putting cloisters around, cloisters are loggia spaces to surround the courtyard, which is similar to what happened in the monastery. Okay? And his depiction of cupola within the prayer hall, which is again cupola of Jeronimo. So the direction was right. And then we linked him up with Federico Assisina, who was a prominent architect, and said, you need an executive architect. Raj Rival, Frederico Valsassina e os seus colaboradores trabalharam no sentido de combinar a tradição com a utilização inovadora de tecnologia contemporânea na concepção do centro. Uma componente-chave desta harmonia pode ser vista nas cúpulas que estão suspensas em cabos pré-esforçados. O granito e o aço, nos rendilhados geométricos, recordam formas decorativas islâmicas, mas também fornecem apoio estrutural. Para além disso, tínhamos pedra de liós e granito, carvalho, azulejos de cerâmica, aço inoxidável e vidro. Muitos elementos diferentes que precisavam de ser testados e prototipados para ver como funcionariam em conjunto. Every time construction was going on, Ajahn Mam or Prince Amin was always there. And Prince Amin used to make a visit, I think, once every 4 to 6 weeks. And Ajahn Mam would do once every 2 to 3 months. Maulana Azhar Imam, o Príncipe Amin, e toda a liderança analisaram todos os pormenores durante a fase de construção, tendo sido feito um esforço coletivo para garantir que o centro fosse construído com a máxima qualidade e cuidado. Vou dar aqui um pequeno exemplo que agora me fez lembrar por causa do jardim, quando nós estamos a... quando o Charbag. E as irmãs disse que vamos andar dois um ao lado do outro. Ao pé daquelas pequenas, aquelas valas pequeninas, né? Portanto, nós dois, pois não podia ser três pessoas, nós dois podemos conversar e podemos andar. Portanto, este pormenor, ele andava, via todo aquele som da água, quando o Jamaat entra pela essa porta dentro e quando sobe lá em cima, a ouvir, digamos, os burburinhos da água,
deixa os seus problemas mundanos cá fora para poder ir para o centro de Jamaica com mais livre e fora dos seus problemas mundanos. Uma das características mais marcantes do edifício são os painéis com 99 atributos de Alá que podemos encontrar na entrada principal. Esta obra, da autoria de Carl Schleminger, utiliza a pedra liós, trabalhada com diferentes texturas e um jogo de luzes para representar todos os atributos. Este projeto foi, de facto, um projeto global. Um projeto local, foi um projeto nacional, internacional. E para a comunidade internacional, a liderança internacional acompanhou o projeto com muito entusiasmo. Vários presidentes de outros países vieram cá várias vezes. Não devia inspecionar, mas era a forma como eles se envolveram também, foi tão grande, e era um prazer enorme sentir o entusiasmo deles, porque eles sentiam que isto também era centro deles. Mas não imaginam a alegria, a dedicação, o tempo, o apoio e a entrega que a Maulana Azimam teve para o nosso Samaria Centre. E a Azimam disse-me que quando ficou pronto, que Nazim, this is a statement of the Somali Imamate presence in Portugal. A 11 de julho de 1998, o Centro Ismaili foi inaugurado na presença do Presidente da República, Dr. Jorge Sampaio, membros do Governo, membros da comunidade diplomática e da sociedade civil, neste dia que marcava também a celebração do 41º aniversário do seu imamate, Maulana Azarimam assinou a revisão da Constituição Ismaili como um dos seus primeiros atos neste edifício emblemático. The inauguration of the Centro Ismaili today symbolizes both the welcome accorded by the government of Portugal, the response of the Ismaili community to this land of harmony and opportunity, and its permanent commitment to Portugal. These new buildings and the spaces within and around them are rich in symbolism, drawing on the plurality of cultures which characterize Ismailis here and around the world. The array of facilities included is a reflection of the core values of the Ismaili community, its organization, its discipline, its social conscience, the importance of its community organizations, and its attitude towards the society in which it exists. Logo depois do centro ter sido inaugurado, passado algum tempo, estava-se a preparar a discussão. Religiosa, havia muito intercâmbio religioso entre nós e as outras comunidades. E logo a seguir a inauguração do centro, tivemos uma reunião aqui no centro, sabe, em pouco tempo. E pronto, o tema era a liberdade religiosa. E foi extremamente agradável ouvir que todas as comunidades estavam representadas, de uma maneira ou de outra, sentiam-se envolvidas e afirmavam que eles também faziam parte das gêneses deste centro, da construção do centro. E isto para mim foi, de facto, foi um prazer enorme ouvir isso. Cada um foi dizendo mais ou menos de que forma é que tinha participado na construção do centro. Várias atividades, tanto da comunidade como do Ismaili Imama, especificamente na altura da Aga Khan Foundation for Portugal, foram levadas a cabo neste centro, as quais deram a conhecer melhor à sociedade civil, aos nossos governos, ao nosso corpo diplomático,
às várias entidades religiosas e culturais, o que era a nossa comunidade, quais eram os nossos programas da comunidade e o que eram as instituições do Ismail Imamat, onde é que elas trabalhavam. Tivemos eventos internacionais que também nos deram uma projeção à comunidade muito grande, como o evento do Centro Norte-Sul, aqui em Portugal, em que o imam também foi agraciado na Assembleia da República, pelo Presidente da República, pelo Presidente da Assembleia da República, com o Prémio Norte-Sul. Atualmente, o Centro Ismaili funciona como espaço de reflexão para o Jamaat, disponibilizando também espaços funcionais para eventos públicos, com particular incidência nos valores do pluralismo, diversidade, inclusão e partilha de conhecimento. O centro incorpora os valores éticos da comunidade, representa também os anseios, as aspirações da comunidade, representa também a cultura, as tradições e a vivência também e a projeção da comunidade para o exterior. Os eventos que se realizam nos diversos espaços do centro incluem conferências, seminários, concertos, exposições, eventos culturais e celebrações do Jamaat. Antes de logo, é sempre uma âncora para todos nós, membros da comunidade. É onde é um ponto visível para nós, da nossa identidade, e é um ponto a partir do qual podemos construir parcerias com outras instituições e com outras organizações da sociedade civil. E depois, é uma forma de nos projetarmos através de um edifício, de construirmos laços, mostrando a nossa identidade e os nossos valores através de um edifício, que é um edifício extraordinário, pela sua arquitetura, pela sua envolvente, pela forma como está projetado. É um edifício que fala por si próprio. E, portanto, tem um papel importantíssimo. Sempre que nós estabelecemos uma nova parceria, a primeira coisa que nós nos lembramos sempre é vamos fazer uma visita guiada ao Centro Ismaili, porque o centro fala por si próprio. E a Azimam, quando construiu e concebeu o Centro Ismaili, teve, antes de mais, certamente na cabeça, é como é que este edifício vai ser a âncora para a comunidade poder interagir com o exterior e poder refletir os nossos valores e a nossa forma de estar na comunidade. A visão do imã para este centro é um centro que deve ser utilizado para a comunidade, naturalmente, mas não só. Portanto, isso é nítido e claro. É um espaço que deve estar ao serviço das pessoas, não é? E naturalmente, projeta os valores da comunidade, uma afirmação da comunidade. Eu iria dizer que todas estas atividades no Centro Ismaili culminaram, portanto, em vários acordos entre o imã, o Ismaili Imamat e o governo português, e culminaram em junho de 2015, com a assinatura do Ismaili Imamat, da sede do Ismaili Imamat aqui em Portugal. E todos nós sabemos a implicação que tanto a comunidade como o imam tem com essa sede do Ismaili Imamat, que depois de muitos séculos, muitos imãs, nós tivemos num país, portanto, como Portugal, um país católico, uma sede do Ismaili Imamat. E tudo isto culminou por vários trabalhos, vários colóquios, vários seminários que foram feitos aqui e que demos a conhecer as nossas instituições, a nossa forma de trabalho. E tivemos também uma questão muito internacional aqui no Centro Ismaili, que também projetou bastante a comunidade, foi o Aga Khan Award for Architecture. Aos olhos do Jamaat, o Centro Ismaili tornou-se assim mais do que um espaço de congregação. É um espaço de união, de partilha de conhecimento e de crescimento. Este edifício, através da sua arquitetura, propósito e utilização ao longo dos últimos 25 anos,
serve agora como um edifício representativo da nossa identidade, aspirações e valores. E por isso, é motivo de grande orgulho para todos nós. O papel que o Centro Ismaili tem na minha vida, penso que é o papel que tem na generalidade dos ismailis portugueses. Antes de mais, como um ponto de encontro entre os ismailis, de interação, de convívio, espaço de oração também. Em segundo lugar, também é o sítio em que acontece imensa coisa sempre, eventos culturais, de promoção de conhecimento, de bem-estar social, de promoção da saúde, etc. Por isso também é um ponto de encontro também para isso, para o nosso enriquecimento e desenvolvimento. E em terceiro lugar, é também uma porta aberta para a sociedade e, portanto, é muito utilizado também, penso eu, por todos os ismailis portugueses como uma forma de interagirmos com a sociedade que nos rodeia. Eu vejo que nós, Jamaat Português, tem uma grande responsabilidade. Cada um do mesmo Jamaat Portugal, pela língua e pela nossa maneira de ser, como portugueses que nós somos, a identidade portuguesa que nós temos, somos embaixadores do imam. This center has given me a reason and a purpose of my existence. It has taught me to take knowledge and it has taught me to give knowledge, to share and to do the service. Estamos orgulhosos, enquanto Jamaat Português, por ter o nosso Centro Ismaili de Lisboa e por partilhar este espaço com pessoas de todo o nosso país. إنني أشعر بالانتماء إلى المركز الإسماعيلي في لشبونة على المستوى الروحي والشخصي والمهني. O centro é uma coisa que me dá, é onde me dá muita paz, muita alegria. Todas as tristezas passam-nos quando nós temos algumas tristezas. Venho dar aulas de português para ajudá-los no dia a dia deles. Historialmente, temos muita sorte de termos uma coisa destas no nosso país. Temos que agradecer a Mola. Muito obrigada, Mola. The center has taught me that we are richer when we work together. The center has given me a sense of belonging. It is my deep hope and prayer that this will be a center of goodwill and of learning, of experience to be shared open-handedly, a place uplifting in the beauty of its design, a place for Portuguese Ismailis, of course, to meet and practice their faith, and we hope a lasting token of our commitment to a long and full and fruitful relationship with Portugal. Thank you.